chegando aqui para mais um carregamento de sal. Carrega lá pro Colíder, lá onde eu descarreguei aquela torta de algodão. Vou descarregar a boca para aquele cliente. Aí vocês podem procurar no vídeo aí, quem é novato aí para baixo, tá lá. A hora difícil do motorista daí. E aqui estamos chegando aqui na Salina, Salineira São Camilo. Carregar na Maré Sal aqui. Olha o velho Jaca aí vindo. Aí, só de boa. Aí, gente, a produção do sal é aí, ó. Aqui é Mossoró. E aí é feito o sal. Existe esses tanques, esses reservatórios de água do mar. Daí ela vai salinizando. Daí só fica a crosta de sal. Daí as máquinas pega a PC, ó. Lá no fundo, lá no vídeo, lá no fundo do vídeo, tá, vocês dá de ver. E ali vem ali pro monte de sal. Então, galerinha, já chegamos aqui na Maré Sal, aqui na Salineira São Camilo. E vamos encostar lá, já tá chegando a vez de nós carregar, entendeu? Aí nós já vai fazer. Eita, rapaz, tô engordando, tô ficando com teta, rapaz. Não, é um trem mesmo. Tem que emagrecer, tô comendo demais. Ó, se não engatar, não vai, né? Fica gravando o vídeo e esquece de falar, de engatar. Fica conversando e gravando e fica. Esquece de ajeitar. Aí. Só o sal, menino. Isso aí é tudo sal, esse branco, esse monte aí. Aqui, se parar a produção de sal hoje, tem sal pra manter uns 6 meses ou mais o mundo. Aí eu carrego sempre nessa salineira aqui, que é a da São Camilo. Sempre aí com os meninos aí, ó. Isso aí é todo sal, gente. Todo sal aí que vocês veem aí é sal, sal mesmo. Aí tem um lá carregando, eu sou o próximo. Daí viemos aqui pra ajeitar as lonas, os negócios aqui. E agora é a hora do café deles. Daqui a pouco aí comer. Esse cabo é rapidinho aqui, é ligeiro. Vai acontecer que eu vou descarregar. Descarreguei num dia e vou carregar no mesmo dia. Rapaz, isso é sorte demais. Aí, isso é muita sorte, né? Descarregar num dia e carregar no mesmo dia. Graças a Deus ter ajudado aí, galera. Aí é bom demais, é uma maravilha. Só Deus vai abençoar e chegar a viagem em Colíder na Santa Paz aí. Nada de ruim acontecer com o caminhão, com o louro e nem comigo aí. Beleza? Ó, não se esquece, se inscreve, dá aquele like e ative o sininho, beleza? E aí, nós ajeitando aqui. Hoje nós temos ajudante. Nós temos um ajudante aqui, o Gideão aqui. Aqui da Salina, aqui da Maré Sal, aqui, ó. Aí, ó. Hoje o Ana Maria não vai estar sozinho trabalhando. Arrumou o companheiro aqui que ajuda. Beleza aí, ó, galerinha? Já. Tá vendo aí, ó? Soltando as correntes, tem que soltar tudo. Aí vai forrar aqui o chão. Tem os forros ali. O chão não, o sualho da carroceria. Aí. É bom quando você chega na empresa, tem um rapaz que ajuda, né, Gideão? E aí, manda um tchauzinho pra minha galera aí, pros inscritos aí. Você é inscrito também, acerte os canal nosso aí, né? É. Beleza, aí. Valeu aí pra galerinha aí, do canal do
Aí, Gideão. Bacana aí, galera. Saiu os rapazes aí que trabalha aqui na Salina. E ele teve, acesse os vídeos aqui do Ana Maria, entendeu? É bom demais, pessoal. Aí, ó, quebrou a corrente lá, mas como é sacaria, não tem problema. Aí chegando em casa nós arruma. E aqui, ó, tá aí, ó. A corrente põe tudo aí, ó. Pra quando chegar lá abrir a tampa. Aí ela não enroscar no saco, né? Daí ela não prende a tampa. Aí. Aí essa aqui eu vou jogar pra cima que é. Isso aqui eu vou deixar aqui pra travar daí por cima. É, de baixo travar. Só a tampa de baixo ali. Só aquela ali. Essa é a de baixo? É, é a de baixo. Tá ficando o soalho aí da carreta. Como é que tá? Pensa no vento aqui, rapaz. Pensa no vento. Rapaz, o vento é duro de segurar aí, Gideão. Rapaz. Aí, ó. Aí nós temos a nossa metralhadora de grampo. Segura não. Segura não, o vento não segura já, rapaz. Mas já tá bom, senão o cliente, o tio Nenê lá vai. Vai com o jogo. Oi? Pegar um saco pra prender mais aí. Tá? Beleza. Vai usar mal o grampeador daí, né? Não. Beleza. É o seguinte, muito barulho, tá em operação. Aqui tá o carregamento de sal aqui, do sal Nelore para Colíder, Mato Grosso. Aí os meninos estão lá em cima, o Gideão mais outro colega dele trabalhando, fazendo a carga. E começamos a fazer. De lá de cima, desce aquele moinho, vai ali, aqui em saca, pesa aqui, vai ali, costura, vai nadar e vai no caminhão. Viu com a engenharia boa dessa aí? Bom demais. Aí, ó. Que é a jornada do carregamento. Vocês viram o vídeo passado de carregamento do milho, agora o carregamento de sal aqui do Mossoró, que onde tudo se inicia diretamente para a colina. Aqui da frente já carregou, agora é a vez do FHzão, do Douro. Aí, ó, como é que fica chique aí o carregamento, ó. E os meninos é potente, ó, carrega de dois sacos, ó. Aí, ó. Tem o tanto que já carregou. Show de bola, hein? Igual eu tava dizendo, só vem aqui, passa pelo moinho e sai daqui, ó. Aí. Aqui esse é todo sal. Sal grosso, daí vai moendo e passando. Olha lá, até aquele carrinho que o colaborador tá com o carrinho, aí tem um guindar, tipo um guindar. Aí, ó, que pega esse e leva o pessoal lá, ó. Tá vendo aí, ó, minha papagaiada, como é que funciona? É show de bola demais. Aí, ó. Aí vai moendo, vai sacando, vai aquele processo lá. E aí, só no leva do sal? Só no leva do sal lá? Dá um alô aqui pra minha galera aí. Aê, ó. Beleza! Vamos aí, Então tá joia, tá vendo aí, ó? E assim que funciona aqui a produção do sal. E aí chega lá e coloca no saquinho, vai coloca nos coxos e os boi lambe lá no Mato Grosso. Final de carregamento. Acabando. 4 saquinhos, o último. Aí já acaba.